Amigos, hoje o dia promete. Não só pelo jogo do Brasil, tá? Promete também porque a gente tem um jogão aqui, Real Madrid Benfica, que a gente precisa vencer. Já deixa o like, espero que o Brasil vença. Ou tenha vencido, não sei que horas eu vou postar esse vídeo, tá? Mas espero que tenha dado certo. Tenha dado certo que a gente não tenha ficado na zebra aí da Coreia. Vamos lá. Eu tenho 4 pontos de habilidade pra botar no Luquinhas aqui, rapaziada. Eu pensei em fazer o seguinte dessa vez. Aumentar a sua reação, ele tem 84, vai pra 87. E aumentar de novo pra deixar ele com reação 90, tá? Reação aumenta a sua velocidade de reação. Então acho que é importante, já que a gente joga no ataque, né? Às vezes uma bola ali, não pra gente correr, mas pra ter um, tá ligado? Uma reação rápida mesmo. Então acho que é importante, ainda mais que a gente pega uns times com as defesas bem fechadas. E agora sobrou 2 pontinhos, né? Eu vou continuar botando aqui, ó, em passe, pra gente ter mais curva, já que a gente faz aquele chute de lado, que a gente fez aquele golaço, né? Que pega muita curva. E também pra ajudar no nosso cruzamento. Eu queria botar aqui cruzamento e curva, mas eu acho que eu vou botar curva e visão de jogo hoje, tá? Então a gente vai aumentar a curva, deixa eu ver se tem curva e cruzamento. Não tem como aumentar mais curva e cruzamento, já tá no máximo. Ah, só se eu vir aqui pra baixo, ó. Botar esse de cruzamento aqui. Botar mais um de cruzamento, depois a gente vai desbloquear esse aqui e a gente vai pra última que vai aumentar ali curva e também o cruzamento. Acho que vai ficar interessante. E olha só, jogador do mês. A gente ganhou o prêmio de jogador do mês do Campeonato Português, o que é ótimo, né? Vamos botar aqui pontos de alma do time. O que importa é o time. Tem também agradecimento. Não, não, vamos agradecer a torcida, vai. Torcida apoiando, dessa vez vamos ser um pouquinho mais egoísta mesmo, tá? É isso. A gente não chegou ainda no overall 89 para pedir aqui o aumento salarial. A gente tá com 88, estamos quase lá. E de cara temos esse jogo aqui contra o Real Madrid. A gente tem que fazer 2-0 para ir pros pênaltis, pelo menos. O jogo vai ser na nossa casa, então, manos, vai ser um negócio tenso. Nosso time tá todo cansado, esse é o problema, né? Nosso time tá desgastado demais, gente, olha ali. O Lucas tá bem cansado, o Musa, o Duro, nosso ataque tá completamente cansado. O resto tá até ok, mas ó, Lucas, o lateral esquerdo, Musa, Duro e o Enzo pouquinho, tá? Eles estão bem cansados. O Real Madrid tá 100% pro jogo e vem com um trio de ataque poderosíssimo, Vini Júnior, Benzema e Rodrigo, né? É praticamente o mesmo time que a gente enfrentou lá no estádio deles. Bora pro desafio. Vamos nessa. É, e bola rolando. Tamo a fim de fazer história. Tamo a fim de mandar o Real Madrid pra casa. Mas vai ser complicado, mano. Ó, o lançamento que eu nem pedi, já mandaram lá. Todo errado, vamos pra cima do Ricardo, vai. Real Madrid com a bola. Vini Júnior, Benzema lançou. Rapaz, nas costas do lateral que tá cansado, hein. Olha o Rodrigo com velocidade. Segura. Boa, meu lateral. Vamos dar uma força aqui, ele faz o passe. Passei roubando. Ih, rapaz. Não tinha muito o que fazer, não. O Tchouaméni vai bater. Real vem na pressão, hein. Saiu bem o time. Ih, rapaz. Não foi aquela bola boa, né? Deu uma seguradinha. A gente consegue escapar bem. Já tentei um toque de 3 dedos. Quase que o Guduro chegou. Dividiu com o Courtois. Bora, bora, gente. Bora. É um cara oportunista e tá cansado. Já girei, já toquei no lateral. Boa bola. Vai o Ristic, devolveu. Traz pro meio. Consegue levar, tenta o chute. Só pra testar o Courtois, mas o Courtois foi bem. E agora dá o Real Madrid pra cima. Ai, mano, quase roubei. Vai, vai, lateral, vai. Ai, que bola. Bora. Cruzamento sem perigo. Bola pra defesa. A gente consegue escapar, não vai dar. Toquei de lado. Boa. Vou tentar passar pelo meio. Vamos ver se vai. Tocou. Livre, botou na frente, dominou de esquerda. Courtois. O problema é isso, né? A gente consegue furar essa defesa forte, aí tem um Courtois, né? Uma boa jogada do Benfica. Escanteio. Vamos tentar a cabeçada. Tirou ali o Rodrigo. Cuidado, filho. Tentar de fora da área, paulada, pegou bem o Courtois de novo. A gente vai testando o Courtois. Acho que outra defesa foi mais difícil, mas essa aí foi boa. Ih, que roubada. Vamos. Traz pro meio. Consegue escapar. Ah, o cross foi muito esperto. Rapaziada, o jogo contra o Real Madrid lá no Santiago foi muito tenso, que a bola não parava, né? Tá acontecendo igual, mano. A gente ataca... Daí, mano, eles já roubam a bola e o Real Madrid vem pra cima, é difícil para eles. O jogo é insano o tempo todo, não para, mano. Agora o Rodrigo deu um presentão. E eu dei um presentão pra eles. Olha isso. Cuidado, gente. Cuidado. O que, que eu fiz ali? O Real Madrid embaçado. O Tchouaméni tocou. Vini Júnior.
costas da zaga. Brecou, Barella. Tocou Barella, tocou no meio. Meu pai amado, quase gol dos caras. A gente não consegue ter muita posse de bola, esse é o problema, né? A gente não consegue impor nosso jogo. Boa. Vamos, vamos, vamos. Achamos espaço. Consegue levar. Ganhou. Cruzou. Militão salvou. A bola com o Benfica ainda. Bora, bora, bora. Aí tocou errado pra mim, né? Nem pedi a bola, mano. Rodrigo dando uma canseira aqui no nosso lateral. Tocou atrás. Olha o cross. Tocou de novo, Tchomini. O Elton aceitou, hein? Rapaz do céu, deu até aquela famosa brochada aqui. Mano, o Elton aceitou, velho. Aceitou muito. E olha que ele pega bem pra caramba, né? Não posso ser injusto, ele pega bem. Ele tem feito defesas incríveis, salvou muita gente já. Mas essa o Elton Leite aceitou. Tchouaméni recebe na entrada ali da área, ó. Bateu, foi nele, mano. Não foi bem no cantinho, não. A bola quica antes de entrar. Mal posicionado, acho que ele tava, não sei. E agora fica praticamente impossível pra gente, né? 4-1 no agregado. Bora. Vou encarar o Ricardo. A gente consegue ganhar na velocidade. Já tô cansado, se liga. Vou tentar fazer um golzinho agora. Bora. Golaço! O gol! O artilheiro tá aqui. Vamos em busca do impossível. Vamos em busca do impossível. Primeiro que a gente consegue arrancar, bota na frente. Já tava cansado, tava chegando o Militão ali, ó. Eu tinha que bater. E aí não deu pro Courtois dessa vez. Conseguimos empatar a partida. E a gente tem o segundo tempo inteiro pra tentar aí marcar mais alguns gols que a gente precisa. A gente precisa de mais dois pra ir pros pênaltis, velho. É muita coisa. É focar e voltar com tudo pro segundo tempo. Vamos ver o que o treinador vai fazer, né? Se vai botar o time mais ofensivo, se vai mexer. Bora, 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 gente, bora. Vem, Ricardão. Já bota na frente. Vamos tentar o chute. Nossa. O Ricardo não tá dando conta. Tá levando bola nas costas, não tá conseguindo alcançar a gente. No outro jogo ele tava melhor. A gente tá deitando pra cima dele. Mas agora a gente levou um azar, né? Bateu bonitinho, mano. É que pra fazer gol no Courtois tem que bater muito bem, né? Se você bate ok, ele pega. Se você bate como eu bati ali no limite, tem que ser no limite, tá ligado? Preciso, intercepta o passe. Boa bola. Levantou, no meio. Pode ser bom. Dominou, soltou o pé. Gol! Vamos atrás do impossível. Rapaz, que bola, acho que foi do Enzo. Ele domina saindo do Ricardo. O Ricardo tá perdendo todas. E dessa vez não deu pro Courtois. A esquerda foi muito bem do Lucas. Vamos atrás do impossível, galera. Falta pouco. 4-3. Mais um gol a gente consegue empatar. Olha que doideira, mano. Ó, o Ricardo, como vem em cima agora, mano. Já vou partir, já vou partir. Manda em mim, manda em mim. Isso. Vamos que ele tá passando mal com a gente. Escapei dele. Boa jogada no Enzo. Enzo traz pelo meio. Não, Enzo. O Real Madrid retoma. Dá pra acelerar, armar o contra-ataque, atenção. Pressão, recupera. Vini Júnior botou na frente. Que isso, a bola sobra com eles o tempo todo. Agora vão tomar. Ah, não. Vinícius Júnior, mano. Não, Vini Júnior. Faz isso comigo, não. Faz amanhã contra a Coreia. Hoje. Espero que você tenha feito, na real. Ai, pai amado. A defesa entregou, né? Era uma bola defensada. Olha isso. Chegou dois em cima dele. Aí o Benzema tocou pra ele. Gira, faz. Vini Júnior marca. 2-2. Tem que correr atrás duro de novo. Ó, o Ricardo veio lá. Isso. Vai, vai, vai. Briga aí, briga aí. O Ricardo tá lá na... Isso. Tentei fazer uma finta aqui pra cima do Militão. Pensei que ele ia dar o bote, mano. Fui ousado. Pensei que ele ia dar o bote. Saiu jogando mal, hein. Saiu jogando mal o Real. Chegou pesado o Ricardo Pereira, mas o juiz manda seguir. Agora, hein. Pra fazer, pra fazer. Olha a torcida pedindo
chute. Não, não. Que isso? Olha o João Vitor, entregou. Benzema bateu. Elton. Eles adiantaram a marcação dele. Boa. Ricardo. Agora vai. O Real Madrid bota a marcação na frente. Consegue botar na frente. Tô cansado. Traz pro meio. Vamos! O Goduro marca. Bora. Tem tempo. Jogo maluco. Rapaz, eu driblei o Rudger. Se liga. E olha, o Goduro continua a jogada, mano. Foi tipo aquele lance do Neymar, que ele foi driblando e o Vini Jr. chegou e tum. Bateu, o goleiro pegou e o Pombo fez o gol. Ainda dá. O Real Madrid tá jogando bem, mas o Benfica em casa é muito forte. Esse Benfica é poderoso em casa, mano. Toque errado. Vai, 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 vai. Quem vem, quem vem? Se manda. Solta o pé. Isso. De novo ele, pra cima do Rodrigo. Ganhou. Cruzou lá atrás, tirou, se salvou, mano. Salvou muito bem. Vini Júnior jogando muito, tabela com o Rodrigo, vai deixando todo mundo na roda. Eu tô pra pegar o contra-ataque, mano. Tô aqui pra pegar o contra-ataque. Não, mas toca certo, né? Pô, aí quebrou, quebrou o time. Finalzinho. Tchouameni foi na jogada individual. Ah, não. Pegou o Elton. Vem, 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 vem. Tô pedindo, tô pedindo, tô pedindo. Isso. Ai, saiu mal. Saiu mal. Tem que roubar essa bola. A gente não consegue roubar a bola nos últimos 10 minutos. Que bizarro. Agora. Não. Pelo amor de... Não faz isso, mano. Escapei aqui da marcação no primeiro. Vai. Quem vem comigo? Vamos lá. Vou sozinho, vou sozinho. Ai, bateu, pegou, cortou a, mano. Era o último lance. Tentei na jogada individual resolver, não deu. A gente fez bem, mas vai acabar. Tem mais uma chance o Real Madrid. Final de jogo, Benfica eliminado. A gente conseguiu bater o Real Madrid, o que já é um negócio complicado, né? Mas não deu, gente. Não deu. O Real Madrid é embaçado, né? É embaçado, é um timão. É um timão, jogaram muito, vieram pra cima da gente. A gente foi pra cima deles, mas não deu pra segurar os caras, velho. Real Madrid passa, esse Benfica aqui histórico, tá? Um time muito forte do Benfica. Infelizmente... cai nas quartas de finais. Levamos muito azar também de ter pego o Bayern de Munique, que a gente já conseguiu ganhar de forma heróica, e agora de ter pego o Real Madrid, né? Muito azar, dois times gigantescos. Mas, tá aí, a gente fez a nossa parte, fizemos uma ótima Champions, o Benfica e o Lucas, né? E agora eu tenho que dar aquela palavra aqui, né? Derrota em torneio, manos. Vamos botar que seguir em frente, faz parte. Não, não foi uma eliminação vergonhosa. Muito pelo contrário, né? A gente jogou muito bem contra o Real Madrid, mas do outro lado era exatamente isso. Era o Real Madrid, tá ligado? Então, é difícil. Pra ganhar do Real Madrid não basta só jogar bem. Tem que jogar, tipo, muito bem. Porque senão os caras não perdem. A gente viu aí na vida real acontecendo isso. E bom, chegamos a 50 gols aí na carreira, né? Isso é legal. Tá, então temos aqui 43 partidas, 50 gols, 15 assistências e dá 19, valor de mercado 178 milhões. Tem mais gol que partida. Bizarro, né? É, na verdade eu vim ver aqui os números no geral. Eu acho que aquilo era pelo Benfica, talvez. Porque olha só, o resumo geral da nossa carreira, a gente tem 85 jogos, 56 vitórias, né? E 68 gols, tá? Aquilo lá era realmente pelo Benfica, ó, 50 gols em 43 jogos. Então aqueles números eram só pelo Benfica. No nosso primeiro time a gente teve aí, ó, pelo Swansea a gente teve 42 jogos, 18 gols, né? A diferença é enorme como a gente evoluiu aqui no Benfica. E bom, vamos focar no Campeonato Português, né? Saímos aqui de cabeça erguida da Champions e vamos com tudo para confirmar esse título do Campeonato Português. Eu acho que tá acabando também já a nossa temporada, ó. Então a gente tem Campeonato Português e ainda tem o final da Copa aqui contra o Sporting. Vamos tentar conquistar esses dois títulos. Olha como a gente tá cansado, cara. Seria uma boa dar uma descansada, hein? Mas enfim, vamos pro jogo. Aí, pelo que eu ouvi o Gustavo Villani falando aqui, rapaziada, pode ser que a gente seja campeão nesse jogo aqui. Então vamos ver se rola. Se tudo der certo, eles podem ser campeões hoje. Olha ele falando aí, ó. Seferovic já vira aqui nele. Deu uma giradinha pra cima aqui, ó. O Sagner foi atento, hein? Não caiu no nosso, não. Ih, rapaz, goleiro maluco. Olha o bolão. Rapaz, que bola. A gente consegue dominar. Vamos pra cima desse cara aqui. Deu... Nossa.
Ai, tirou o Sagnar. Que jogada, mano. E o Benfica vem pra cima. Bolão do Seferovic. Lá vai ele. O artilheiro marca. Gol! Uma jogadaça do Benfica, né? Passe rápido. E segundo o Gustavo Villani, vale a taça. Então acho que a gente tá sendo campeão aí. Rapaz do céu, olha lá. A jogada foi linda, mano. Bem trabalhado. Olha esse passe. E aí ele bota na frente, bate no cantinho. 1-0 Benfica. Lá vai pra cima da marcação. Que jogada se manda. A zaga tava alta, ele bota na frente. Tem a chance de fazer mais um no cantinho. Na trave. Mano do céu. Que isso. Primeiro tempo se foi, hein. Eu ia pedir substituição, mas como é o jogo da taça, que eles estão falando aí que a gente tá sendo campeão com essa vitória, eu vou continuar até o final. Tá, o próximo jogo talvez eu jogue só meio tempo aí, porque a gente tá muito cansado. Bola pra ele. Dá uma pedaladinha. Tentei trazer ali. Não deu. Boa bola, boa bola. Agora na velocidade. Fez a finta. Faz o cruzamento lá do outro lado, tira a zaga. Se manda ele na Velu, ganhou, botou na frente, vai fazer, pegou o goleiro. Rapaz, a bola voltou pra mim quase que eu tive outra chance. Ó, o Benfica fazendo marcação alta. Vai, vai quase, mano. Recuperamos. Nossa, já entortou o primeiro ali. Leva pro meio. Escapou. Mais um. Segura. Toca aqui no Gonçalves. Devolve. Pode ser que... Vamos pra cima. Leva pra dentro. Ai, mano. A bola saiu. Ia ser linda a jogada. A gente fez o cruzamento direitinho, cara. Mano, ia ser linda a jogada, velho. A gente veio driblando desde lá de trás. Final de partida. Vamos ver se eles vão comemorar. Vamos ver se vão comemorar o título. É isso. Eu acho que o Benfica conquista aí de forma antecipada o Campeonato Português. É isso, rapaziada. Conseguimos um título aqui no Benfica confirmado aí. Os jogadores comemoram muito. Vamos ver se vai ter taça, né? Vamos ficar de olho aqui se vai ter taça. Mas a festa mesmo estava reservada para essa partida de hoje. O resultado era o que menos importava. Os jogadores só queriam mesmo era poder erguer essa taça e comemorar com a torcida. É, rapaziada, os jogadores comemoraram muito e o nosso gol aí deu o título pro time, né? Então aqui, ó, Benfica vence Santa Clara, Benfica segue rumo ao título. E aqui tem a notícia do Lucas a caminho da história. A gente tem uma projeção aí de 39 gols, o que já é bizarramente insano. Mas o recorde da competição são 46 gols. Mano, não vai rolar. Não vai rolar fazer isso não. 46 gols, mano. Não rola, mano. Deixa eu ver quantos jogos a gente tem ainda. Faltam poucos jogos, né? Faltam poucos jogos. E a gente tá com 81 pontos, cara. Que campanha do Benfica, né? 26 vitórias, 3 empates, só 1 derrota. 60 gols aí marcados, tomou só 11, melhor defesa disparada. E tem aí 49 de saldo positivo. Uma campanha linda, maravilhosa. Mas não vai dar pra bater o recorde do maluco que marcou 46 gols no Campeonato Português. Esse cara é um fenômeno, né? Ih, rapaz, olha só. Nosso investimento deu ruim, rapaziada. Tinha investido 200k, voltou 160. Que isso, dessa vez não deu bom aqui com a grana não, gente. Triste, F total. Então não conseguimos ter tantas vendas em artigos esportivos, o que é triste, né? Mas a gente vai continuar investindo, é assim, não adianta. Bom, tô pensando em fazer isso aqui, velho, ó. Lançar o nosso perfume, tá ligado? Marca de artigos de higiene e fragrâncias. Vamos fazer isso, não vamos deixar o dinheiro parado não. Então bora fazer esse investimento aqui. Vamos ver se nosso perfume vai ser um sucesso. Bora jogar contra o Rio Ave. A gente tem que preparar aí pro campeonato, pra final da Copa, né? Mas ao mesmo tempo eu quero jogar essas partidas, mano, porque eu quero marcar mais gols. Essa é a parada, né? Mas eu acho que seria interessante descansar um pouco mesmo pra tentar ganhar a Copa Portuguesa contra o Sport. Todos os portugueses. Aí, já roubamos a bola. Começou o jogo já. Traz pro meio. Boa jogada. O cara puxando ali. Opa! Opa! Portugal na tela pra você.
E o Rio Ave vindo pra cima aí numa velocidade cruzada. Nossa senhora, olha o Elton Leite. Elton Leite não dá, mano. Parou de jogar, parou de agarrar. Nesse lance foi ridículo, ele parece que desistiu da jogada. Primeira velocidade do cara aí, linda jogada. Olha o que, que é isso, Elton Leite. O Benfica sai atrás. Domina, toca, não tá mais comigo. Bola de pé. Bora, Benfica, vamos atrás do empate. Ó o Musa. Tá tudo muito fechado aqui, tá complicado. O cara foi na jogada individual, perdeu. Bola troca de lado. O árbitro confirma. Falta pra eles. O Benfica fez a falta. Tirou. Pô, a bola veio lenta, né? Que pena. Mas dominou bem. Tentou balançar, tira na velocidade 20. Tem ninguém me acompanhando. Vamos lá, ontem tá o chute cruzado. Bateu no cantinho, defesaça. Escanteio. A gente gira bonito. Toca no Enzo. Que defesa do Magrão, mano. Volta no Lucas. O chute de novo. Rapaz do céu, Magrão. Vamos contratar ele. Tá pegando mais que o Elton, de novo. Cruzamento. Tô aqui, hein. A gente tem um chute bom de três dedos. A batida, que defesa do Magrão. Tem mais uma chance, tem não. Por enquanto o Rio Ave vai ganhando do Benfica. Tem mais segundo tempo aí pra tentar virada. Nossa. Que dia pra Elton Leite. Que dia pra Elton Leite. 2-0 pro Rio Ave. Impressionante. Os caras chegando de novo, nosso time não consegue jogar. Boa. Trava a bola. Vão encaixando contra-ataque. Deu um tapa. Foi um tapa perdeu, fraco, né? Lance era bom. Infelizmente, um tapa é fraco. Contra-ataque promissor. Rapaz do céu, lá vem ele de novo. Boa. Antecipe, corta na área. Quem sabe agora a gente consegue. Já chega a marcação. Bota... Ah, mano, aí também exagerou, né? Botou lá do outro lado pra eu chegar. E a gente foi substituído. Tudo bem que a gente tava morto, cansado. Essa partida aqui, mano, uma pena é perder. Opa, empatamos. Caraca, Enzo e o Gudur empataram. Eu ia falar, uma pena é perder, porque a gente tava aí sem perder no campeonato português há muito tempo. Conseguimos um empate heróico, né? Se liga, a gente só tinha uma derrota, a gente teria duas. Só que aí conseguimos um empate heróico. E é isso, cara, uma pena que a gente não conseguiu fazer um jogo bom, né? Olhando o calendário, a gente tem o Porto, depois tem Vitória, aí tem mais um jogo aqui contra o Portimonense, eu acho, e aí final da Copa, faltam 3 jogos. Porém, a gente vai continuar no próximo episódio. Esse episódio, infelizmente, a gente saiu da Champions, pelo menos a gente conquistou aí, confirmou o título do Campeonato Português, e no próximo episódio a gente vai ter a final aí da Copa, né, contra o Sporting. E, mano, pensando já na próxima temporada, hein, será que é hora de ir para um time mais... top da Europa, tipo um Real Madrid da vida, Barcelona, um Liverpool, um City, um Bayern de Munique, ou continuamos mais uma temporadinha no Benfica? Vão pensando e comentem aí, beleza? Tamo junto e até mais.